nem percebo, mano. Não entendo. Não entendo o bug, porque é que eu tenho de entender o bug? Não percebo, não entendo, não entendo o quê? Porque é que eu preciso de entender o bug, caralho? Já apanhei com bugs muito mais difíceis de entender. Isto não dá para perceber. Ai, ai, tens como os bugs são diferentes em cada jogo. Num jogo, o bug faz rir. No outro, o bug faz rezar. É ou não é verdade, Chico? É É verdade, verdade, é. What the fuck, mano? What the fuck? Foda-se. Caralho. Ok, mais uma coisa para o YouTube. What?